Oi, meus amores, sejam bem-vindos a mais uma videoaula aqui no canal. E olha só, gente, o luxo que está a nossa sainha de hoje, que eu fiz para essa princesa maravilhosa. Olha o detalhe do chapéuzinho dela, essa flor linda. Eu trouxe ela aqui também para nossa saia. Olha, ficou um luxo. Já quero te convidar a se inscrever no canal, tá? Se inscreva aí no canal, ativa o sininho das notificações, assim, sempre que tiver conteúdo novo, o YouTube vai estar enviando aí para você, tá? Deixa aí o seu like, seu comentário, porque ajuda muito no engajamento do vídeo e no crescimento do canal. Olha só, aqui no canal a gente já tem o passo a passo dessa princesa linda, tá? Faz parte da apostila 15 do Rogério, é uma apostila de bonecas natalinas que nós estamos pintando aqui no canal. Essa daqui eu trouxe em tonalidade de verde, com essa flor linda aqui, que ficou maravilhosa. E a saia dela, gente, super combinando com essa princesa. Olha, em verde, em vermelho, aqui os detalhes da florzinha. Olha essa florzinha, gente, que coisa mais linda. Ela tem três pétalas cada, tá? E aqui tem seis florzinhas. Fica maravilhosa. Eu gostei tanto dessa saia que a minha piloto eu também fiz com a mesma cor, tá? Ficou maravilhosa, gente. Fica bem retinha, bem. Fica linda, linda demais. Olha esse detalhe, o acabamento. Perfeita. E eu espero muito que vocês gostem, tá? Foi feito com muito carinho pra vocês. Aqui eu vou colocar um lacinho de fita de cetim quando eu costurar ela, porque ela não tá costurada ainda, tá? Eu costuro primeiro e depois eu venho e colo a fita de cetim, o lacinho com a fita de cetim. Aí o laço eu vou colocar aqui nas costas dela, ó, como se tivesse, né, amarradinho pra trás. Vai ficar bem nesse cantinho aqui. E eu vou mostrar ela depois finalizada lá no Instagram com barradinho e tudo, tá? Então não esqueça de me seguir no Instagram. Tem o mesmo nome aqui do canal, Renata Chaves Artes, e o link está na descrição do vídeo. Então vamos lá, gente. Eu espero muito que vocês gostem, tá? Já deixa aí o seu like para não esquecer. Deixa aí o seu like e ativa o sininho, porque nós vamos estar fazendo todas as saias das bonecas natalinas que estamos pintando aqui no canal, tá bom? Então vamos lá. Que a paz do Senhor Jesus esteja com você e tenha todos uma ótima aula. Meus amores, para a nossa videoaula, eu vou estar utilizando aqui a agulha 1.75, o cortadorzinho. E se você for fazer o seu modelo com a linha de polipropileno, você vai fazer um uso de um isqueiro para fazer o arremate dos fios. Vou estar utilizando aqui seis pérolas, tá? Essa daqui é a número 8, mas, gente, a número 6 vai deixar o seu trabalho mais delicadinho, tá? Então, se você tiver a número 6, pode ser a número 6. A número 8 fica bom também, ó, tá? Seis pérolas, porque a gente tem seis flores, tá? Seis pérolas número 8 que eu vou estar utilizando. Para passar aqui o meu fio aqui dentro, eu vou usar uma agulha menor, tá? Aqui é 1,5, tá? 1,5. Agulhinha que tiver menor que dê para passar dentro da pérola, você pode estar utilizando, tá? De tapeceiro, agulha que der. E aqui eu vou estar utilizando o branco, o verde bandeira. Uma fileirinha do palha, tá? Pouquinho palha, que pode ser substituído pelo branco caso você não queira usar. E o vermelho com brilho, tá? Esse daqui é o vermelho com brilho dourado. Então, branco, verde bandeira, tá? Que é essa tonalidade verde mais escura, combinando aqui, ó, com uma bonequinha, ó. Tá? Que é um verde mais escuro. Então, verde bandeira. O palha, que pode ser substituído pelo branco caso você queira, porque o palha eu usei somente aqui, ó. Nessa fileirinha, tá? Pra dar um destaque da pérola. Mas pode ser o branco, tá? E o vermelho que eu vou estar utilizando é com brilho. Se não tiver com brilho, pode ser o sem brilho também, que vai dar certo, tá? Então, agora, com a nossa listinha de materiais, nós vamos estar dando início aqui o nosso passo a passo com o verde bandeira. Lembrando, gente, eu sempre falo que eu não gosto de trabalhar com a tonalidade assim escura, porque fica difícil de visualizar os pontos. Só que essa base da saia que nós vamos fazer agora já é uma base assim bem batidinha, né? A gente faz bastante, então você vai conseguir acompanhar assim, tá? Ó, erguendo assim dá pra ver certinho os pontos, dá pra contar, tá? E você vai conseguir fazer porque a gente faz bastante essa base, não tem segredo não. Então vamos lá, começando aqui com o verde bandeira. Vou começar fazendo aqui 18 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 6, 17, 18 correntinhas. Laçada na agulha, eu vou contar. Uma, duas, três, quatro. Na minha quinta correntinha, eu entro e faço um ponto alto.
Assim, a gente vai fazer um ponto alto para cada correntinha de base. Quando chegar no final da nossa última correntinha, a gente vai ter aqui um total de 15 pontos altos, contando, tá? Com essas correntinhas iniciais aqui, que é um ponto alto, tá? Então, aqui eu já tenho 4, 5, vou fazer aqui até completar 15 pontos altos. Um ponto alto para cada correntinha de base. Feito aqui minha primeira carreira, eu vou subir 3 correntinhas, que é meu primeiro ponto alto, viro. Nesse ponto que eu subi as 3 correntinhas, eu faço o meu primeiro aumento. Então, faço aqui um ponto alto. Fiquei com 2 pontos no mesmo ponto de base. Vou trabalhar aqui nos demais até chegar no meu último ponto, um ponto alto para cada ponto de base. No nosso último ponto, a gente vai ter 2 pontinhos juntos, né? Que é o nosso aumento. Então, na primeira carreira, a gente ficou com 15 pontos altos. Aqui na segunda carreira, eu fiz um aumento no início, vou fazer um no final, vou ficar com 17 pontos altos. Ó, cheguei aqui no meu último ponto, faço então 2 pontinhos juntos. 1 e 2. Fiquei com 17 pontos altos na nossa segunda carreira. Vamos dar início à nossa terceira carreira, subindo aqui 3 correntinhas, que é meu primeiro ponto alto. Viro no mesmo ponto aqui de base, eu vou trabalhar meu primeiro aumento. Fiquei com 2 pontos no primeiro ponto. No próximo ponto, um ponto alto. Tenho aqui um grupinho de 3 pontos altos. Faço uma correntinha laçada na agulha, pulo um ponto de base. No próximo, já entro com o meu aumento, 2 pontos juntos, 1, 2. E no próximo, um ponto alto. No segundo grupinho de 3 pontos altos. Uma correntinha, pulo um ponto de base. No próximo, já entro com o meu aumento, 2 pontos altos. No próximo, um ponto alto. Um grupinho de 3 pontos altos. Uma correntinha, pulo um ponto de base. No próximo, já faço o meu aumento, 2 pontos altos. E assim, a gente vai trabalhar 6 grupinhos, tá? De 3 pontos altos. No primeiro ponto, eu coloco o meu aumento, que é 2 pontos juntos. No próximo, sozinho. Faço uma correntinha, pulo um ponto de base. Vai ficando assim. Aqui eu já tenho 4, vou fazer mais 2. Vou ficar com 6 grupinhos de 3 pontos altos, separados por uma correntinha de espaço. Ó, cheguei ao final, então, da minha terceira carreira, com grupinhos de 3 pontos altos e ficou assim. Agora, dando início à nossa quarta carreira, eu vou subir aqui 3 correntinhas, que é meu primeiro ponto alto, já viro. E nesse mesmo lugar que eu subi as 3 correntinhas, nesse mesmo ponto, eu já faço o meu aumento. Então, subo mais um ponto alto, fiquei com 2. Nos demais, é um ponto alto para cada pontinho de base, ó. Então, agora, na quarta carreira, nossos grupinhos terão 4 pontos altos. Fiz aqui 4 pontos altos, uma correntinha e já passo para o próximo grupinho. No primeiro ponto, já coloco aqui o meu aumento, que pode ser em qualquer um desses pontos, tá? Estou colocando no primeiro, ó. 2 pontos altos. Nos demais, um ponto alto para cada pontinho de base. Fiquei com 4. Uma correntinha de espaço, venho já no próximo ponto, ó, do próximo grupinho, já faço o meu aumento, são 2 pontos no mesmo ponto de base, e nos demais, um ponto alto para cada pontinho, tá? E assim eu vou finalizar a minha quarta carreira, ó. Na minha quarta carreira, eu tenho grupinhos de 4 pontos altos. Finalizei, meus amores, a minha quarta carreira, e ela ficou assim, tá? Tá dando pra vocês ver, né? Ó, quarta carreira com 4 pontos altos. Agora, a gente vai dar início à nossa quinta carreira. Vou subir 3 correntinhas, que é meu primeiro ponto, viro. Aqui no meu primeiro ponto, já coloco o meu aumento, então, fico com 2 pontos altos juntos, ó. Nos demais, um ponto alto para cada ponto de base. Então, aqui na minha quinta carreira, nossos grupinhos, eles têm agora 5 pontos altos, ó. 5 pontos altos. Uma correntinha de espaço, já passo para o próximo. Nós vamos trabalhar assim até a nossa carreira de número 9, aonde em cada grupinho desse a gente vai ter 9 pontos altos, tá? Na carreira número 5 a gente tem 5, na carreira de número 6, 6 pontos altos, na carreira de número 7, 7 pontos altos, na carreira de número 8, 8 pontos altos, e na carreira de número 9, 9 pontos altos. Então, eu tô aqui na carreira de número 5, vou finalizar ela,
e fazer mais 4. Eu vou voltar com minhas 9 carreiras prontas, tá? E na minha nona carreira, a gente vai ter um total de 9 pontos altos, tá? Ó, vai ficar assim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, e eu tenho aqui 9 pontos altos, tá? Vai ficar assim. Chegando no final da minha nona carreira, eu volto pra gente dar continuidade. Finaliza aí a sua, que já a gente volta. Olha só, meus amores, finalizei aqui, ó, 9 pontos altos na nossa nona carreira. Cheguei aqui, faço uma correntinha, puxo e corto o meu fio. E agora, eu vou trabalhar com o palha. Ó, com palha, vou iniciar aqui nessa parte, tá? Eu finalizei aqui. Vou iniciar por aqui, que é a parte da frente, ó, da minha saia, do cos, tá? Vou prender o meu fio aqui. Só vou puxar aqui, ó, minha laçadinha. Vou subir 3 correntinhas, que é o meu primeiro ponto alto. E vou trabalhar um ponto alto para cada ponto aqui de base, tá? Então, eu vou ficar novamente com 9 pontos altos em cada bloquinho desse daqui. Então, fiz aqui 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 pontos altos. Cheguei aqui no espacinho de uma correntinha, vou colocar 2 pontos altos. 1 e 2. 9 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No espaço de uma correntinha, 2 pontos altos. 1 e 2. Ó, vai ficando assim. Vou fazer aqui mais uma vez, 9 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Agora, nesse espaço aqui de uma correntinha, que é o espacinho do meio, ó, que eu fiz 2 que 2. Nesse aqui do meio, eu vou colocar apenas 1 ponto alto, tá? Nos outros 2 pontos. Então, ó, aqui 1 ponto alto apenas. 1, e vou os 9 pontos altos. 1, 2, vou finalizar minha carreira seguindo essa sequência. 9 pontos altos, 2 pontos. 9, 2 pontos, 9 pontos altos. Cheguei aqui no final, fiz aqui o meu último ponto. Faço uma correntinha, puxo e corto aqui o meu fio. E agora, a gente vem trabalhando com o vermelho. Eu vou começar trabalhando com o vermelho pelo verso, tá? Então, finalizei aqui e vou iniciar também por aqui. Esse aqui é o verso da minha saia. Com o vermelho, eu vou começar aqui com ponto baixo. Então, dou aqui minha laçadinha inicial. Deixei o brilhozinho pra trás aqui. Isso. Vou vir aqui no meu primeiro ponto e vou fazer um ponto baixo, tá? Onde eu finalizei, já vou escondendo essas pontinhas aqui pra trás. Um ponto baixo. No próximo, o segundo ponto baixo. No próximo, o terceiro ponto baixo. No próximo, o quarto ponto baixo. No próximo, o quinto. E no próximo, o sexto ponto baixo. Então, trabalhei aqui 6 pontos baixos, tá? Um para cada ponto. Dou uma puxadinha aqui nesses fios. Já vou cortar porque está me atrapalhando. Então, vamos lá. 6 pontos baixos aqui no início. No meu próximo ponto, eu vou fazer um ponto baixíssimo. Vou subir 1,
duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas, volto no mesmo lugar, ó. Um ponto baixíssimo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas, volto no mesmo lugar. Um ponto baixíssimo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Volto no mesmo lugar, um ponto baixíssimo. Então, assim, meus pontos baixíssimos foi feito tudo em um único ponto. Ó, ficou até abertinho aqui, tá? Ficou assim, três alcinhas de 10 correntinhas, tá? Agora, eu vou vir aqui no meu pontinho da frente e vou trabalhar um ponto baixo. Nós vamos trabalhar 9 pontos baixos aqui, um para cada ponto. Então, fiz aqui o primeiro, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 pontos baixos. No meu próximo ponto, eu vou entrar e vou fazer um ponto baixíssimo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas. Volto no mesmo lugar, um ponto baixíssimo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas. Volto no mesmo lugar, um ponto baixíssimo. Uma, duas, três, quatro, cinco, 6, 7, 8, 9, 10 correntinhas. Volto no mesmo lugar, um ponto baixíssimo. Fiz novamente aqui 3 alcinhas, né? De 10 correntinhas, ó. Fica assim, tá? Agora, vamos lá, os 9 pontos baixos. Vem aqui no meu próximo ponto, já faço o primeiro, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 pontos baixos. Venho no meu próximo ponto, um ponto baixíssimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 correntinhas. Volto no mesmo lugar, um ponto baixíssimo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, opa. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas. Volto no mesmo lugar, um ponto baixíssimo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas. Volto no mesmo lugar, um ponto baixíssimo, tá? 3 alcinhas de 10 correntinhas e fica assim, ó. E venho já no meu próximo ponto, finalizei com ponto baixíssimo, venho no próximo, um ponto baixo e vou fazer aqui os 9. Já fiz o primeiro, segundo, o terceiro, 4, 5, 6, 7, 8, e 9, tá? E no próximo já entro com ponto baixíssimo e já faço as 10 correntinhas. E vou fazer assim até o final. Já fiz aqui 3, vou fazer mais 3, tá? Vai dar certinho 6 florzinhas aqui. Vai ficando assim. Aqui no início foi 6 pontos baixos, tá? Aí, a nossa, meu linho da flor, né? Onde a gente vai colocar as pétalas. Um ponto baixíssimo, 10 correntinhas, ponto baixíssimo, 10 correntinhas, ponto baixíssimo, 10 correntinhas, ponto baixíssimo. Tudo no mesmo ponto. 9 pontos baixos. As correntinhas, 9 pontos baixos, as correntinhas, 9 pontos baixos, as correntinhas, 9 pontos baixos, correntinhas, 9 pontos baixos, correntinhas. Chegou aqui no final, vai dar 6 pontos baixos, tá? Então, eu vou finalizar aqui minha carreira e venho pra gente virar e já começar a fazer as nossas pétalas. Olha só, meus amores, finalizei, tá? Ficou assim. Ó. Fica assim mesmo, tá? Ela dá uma enroladinha. Agora, a gente vai... Aqui, eu finalizei com 6 pontos baixos, tá? Dá certinho. Iniciamos com 6 pontos baixos. Finalizamos com 6 pontos baixos. Entre uma florzinha e outra, tem 9 pontos baixos.
Aqui eu vou fazer uma correntinha pra mim virar, viro. Nesse primeiro ponto baixo, eu vou já trabalhar o meu ponto baixo. E vou ir, ó, no segundo ponto baixo, no terceiro ponto baixo, no quarto ponto baixo, no quinto ponto baixo e no sexto ponto baixo, tá? A gente vai repetir os pontos baixos. Vou entrar dentro da minha primeira argolinha, vou fazer um ponto baixíssimo, uma correntinha e 7 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Fiz 7 pontos altos, 3 correntinhas. Venho aqui nas duas laçadinhas do sétimo ponto, ó, e faço um ponto baixo formando ponto picô. E vou completar aqui a minha alcinha com 7 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. 7 pontos altos, tá? Dou uma puxadinha aqui pra descer. Agora, vou fazer uma correntinha e vou vir aqui descer aqui dentro da mesma alcinha um ponto baixíssimo. Ó, tá feita a nossa primeira pétala. Vamos passar para a segunda? Para passar para a segunda, eu entro aqui, já faço o meu ponto baixíssimo dentro da segunda alcinha. Uma correntinha e 7 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. 7 pontos altos. 3 correntinhas, venho aqui nas duas laçadinhas do ponto, faço um ponto baixo formando ponto picô. E completo com 7 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Ó, dou uma puxadinha aqui que é para descer os pontos. Fiz aqui 7 pontos altos, faço uma correntinha na mesma alça, ó, faço um ponto baixíssimo. Finalizei a minha segunda pétala. Ela vai ficando assim, ó, uma por cima da outra, é o que vai dar o efeito bonitinho no final. Vou passar agora para dentro da minha última alcinha, com um ponto baixíssimo. Uma correntinha, 7 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. 3 correntinhas, pega as duas laçadinhas do ponto, faço um ponto baixo formando ponto picô e 7 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Uma correntinha, na mesma alça, um ponto baixíssimo. Finalizando aqui a nossa terceira pétala. Eu vou caminhar aqui antes de eu mostrar, para não desmanchar meu ponto baixíssimo aqui. Já vou vincar, ó. Tem que ter cuidado, tá? Porque esse primeiro pontinho aqui é o ponto baixíssimo que a gente prendeu as correntinhas. A gente pega no ponto baixo, ó. Entro no ponto baixo e faço um ponto baixo. A gente vai ter 9 aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9, tá? Aí já inicia a próxima flor. Olha como que ela fica, gente. Fica bem bonitinha. Olha que gracinha, tá? Fica assim uma pétala por cima da outra, ó. Bem bonitinha, gente. Fica uma graça. A gente vai colocar a pérola aqui no meio, né? Que vai ficar bem bonitinho, ó. E assim eu vou fazer as outras, tá? Vou fazer mais uma com vocês, porque a minha próxima eu vou emendar uma na outra.
Pode deixar soltinha assim se você quiser, mas as minhas aqui, ó, elas estão emendadas uma na outra, para não correr o risco de virar a pétala, tá? De enrolar. Então, eu optei por emendar, tá? Unir uma na outra. Então, vamos lá. Fiz aqui 9 pontos baixos. Já vou entrar dentro da minha primeira alcinha, com um ponto baixíssimo, uma correntinha e 7 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. 7 pontos altos. A gente faria agora 3 correntinhas, o ponto baixo formando o ponto picô, né? A gente vai continuar fazendo o ponto picô, só que agora emendando na flor que já está pronta. Eu faço uma correntinha, solto a laçadinha, vou vir cá dentro do ponto picô da minha terceira pétala, ó. Vou puxar aqui minha laçada, vou fazer um ponto, ó, uma correntinha e a terceira, tá? Venho aqui nas duas laçadinhas do ponto, faço o meu ponto baixo formando o ponto picô, ó. E preenche aqui com 7 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Fiz aqui 7 pontos altos, vou dar uma puxadinha para descer os pontos. Uma correntinha e na mesma alça um ponto baixíssimo. Fiz aqui o ponto baixíssimo, já passo para a próxima alcinha um ponto baixíssimo. Uma correntinha e 7 pontos altos, tá? Ó, e já ficou emendada aqui as duas pétalas. Agora, eu vou fazer aqui minhas outras duas pétalas para me emendar mais uma com vocês, tá? Então, aqui eu vou fazer bem rapidinho, tá? Mas o passo a passo é o mesmo, 7 pontos altos, ponto picô, 7 pontos altos. Aqui eu já fiz o primeiro. 2, 3, 4, 5, 6, 7 pontos altos, 3 correntinhas, vendo as duas laçadinhas do ponto, um ponto baixo formando ponto picô, e vou descer com 7 pontos altos. Lembrando que eu tô um pouquinho acelerada aqui, porque o passo a passo da pétala é bem fácil, né? Eu quero emendar a próxima com vocês, mostrar como que faz a emenda ali com vocês. 5, 6, 7 pontos altos. Fez 7 pontos altos, uma correntinha, um ponto baixíssimo na mesma alça. Passa para a próxima, um ponto baixíssimo, uma correntinha e 7 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7 pontos altos, 3 correntinhas, nas duas laçadinhas do ponto alto, um ponto baixo formando ponto picô. E desço 7 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Dou uma puxadinha. Faço uma correntinha, um ponto baixíssimo. Agora, a gente vai fazer os 9 pontos baixos. Olha aqui minhas duas florzinhas já prontas, ó. Olha que gracinha que vai ficando, gente. Um amor. Olha que graça, tá? Vou fazer aqui os meus 9 pontos baixos. Fiz aqui um ponto baixíssimo, tá? Deixa eu puxar aqui, porque ele subiu um pouquinho. Ele tem que ficar bem no pezinho da pétala. Uma correntinha, ponto baixíssimo. Ó, lembrando, gente, que tem que ter cuidado, porque esse pontinho aqui, ó, é um ponto baixíssimo, tá? Você tem que separar o ponto baixíssimo, esse aqui, o próximo é que é o ponto baixo, dá 9 pontos baixos. Eu entro, faço um ponto baixo, segundo, o terceiro, o quarto, o quinto, o sexto, o sétimo, o oitavo,
e o nono ponto baixo. Então, deu 9 pontos baixos, tá? Vamos iniciar nossa próxima pétala, nossa próxima flor. Entro dentro da primeira alcinha, faço um ponto baixíssimo, uma correntinha e 7 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fiz 7 pontos altos, faço uma correntinha, solto a laçada, vou vir cá, ó, na minha terceira pétala da flor já pronta, vou puxar minha laçadinha aqui, ó, faço uma correntinha e mais uma. Deu 3, tá? Pego aqui as duas laçadinhas do ponto, faço um ponto baixo, formando o meu ponto picô, já unindo uma pétala na outra. E desço aqui os meus 7 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pontos altos, uma correntinha, um ponto baixíssimo na mesma alça, já passo para a próxima, ó, um ponto baixíssimo, uma correntinha e 7 pontos altos. E assim a gente vai fazer as nossas 6 florzinhas, tá? Já estamos aqui no início da terceira, da terceira. Ó, vai ficando assim. Olha que graça. Então, vou fazer aqui as minhas. Elas são bem fáceis de fazer, como vocês viram aí. É 7 pontos altos, ponto picô, 7 pontos altos, né? Pra iniciar e finalizar, é um ponto baixíssimo, uma correntinha. E pra emendar aqui, fez os 7 pontos altos, faz uma correntinha, puxa a laçadinha, faz mais duas correntinhas. E fecha, né, o ponto picô. Vai ficar assim, tá? Então, vou finalizar aqui as minhas 6 florzinhas e volto pra gente dar continuidade aqui na nossa saia. Olha só, finalizei as minhas flores. Gente, olha que amor que fica. Fica perfeitinha demais, gente. Fica perfeita. Aqui, ó, fiz já os meus 6 últimos, né? Pontos baixos. A gente inicia com 6 e finaliza também com 6 pontos baixos aqui. Aqui eu faço uma correntinha, puxo, já corto aqui o meu fio. E agora a gente vai estar trabalhando com fio branco, tá? Fazendo a parte de baixo da nossa saia. Para trabalhar com o branco, eu optei por começar aqui pelo verso, porque vai ficar mais fácil de eu pegar aqui os pontos baixos, tá? Porque se eu for vir fazer por aqui, eu vou ter que ficar dobrando as minhas florzinhas. Então, nós vamos começar pelo verso, que vai ficar mais fácil. Vou dar aqui minha laçadinha inicial, porque eu vou começar com um ponto baixo, cá onde eu finalizei o vermelho. Aí, eu já arremato as duas pontinhas juntos. Então, vem no meu primeiro ponto baixo, vou fazer um ponto baixo. Já vou dobrar aqui a pontinha, ó, que eu vou arrematar. Ó. Opa. Fiz aqui o meu ponto baixo. Faço 4 correntinhas. 1, 2, 3, 4. Antes de eu continuar, vou arrematar essas duas pontinhas aqui pra não me atrapalhar e vocês conseguirem ver certinho aqui o ponto. Vou puxar eles aqui pra baixo. Aqui pra trás, né? Corta aqui o excesso. Queimei aperto, tá? Então, ó, fiz aqui 4 correntinhas. Aqui eu vou pular apenas um ponto baixo, no próximo faço um ponto baixo. 4 correntinhas, 2, 3 e 4. Vou pular 2 pontos baixos e no próximo, ó, fica bem antes da flor, um ponto baixo. 4 correntinhas. Venho por trás da florzinha e no primeiro ponto baixo, depois da flor, um ponto baixo. Deixa eu só encontrar ele aqui. Pera aí, gente, que eu tô perdida. Ó, fiz 4 correntinhas e passo por trás da flor e venho cá no meu ponto baixo depois da flor. E faço um ponto baixo, tá? Então, atrás da florzinha fica 4 correntinhas. 4 correntinhas, 1, 2, 3 e 4. Vou pular 2 pontos, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Vou pular um ponto, 4 e um ponto baixo. No próximo. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Eu vou pular 2 pontos e na próxima, um ponto baixo. Então, entre uma florzinha e outra, a gente fica com 3 argolinhas. Uma pulei 2 pontos, uma 1, uma 2.
tá? Faço 4 correntinhas, 2, 3 e 4, passo por trás da minha flor e venho cá no meu ponto baixo depois da flor, faço um ponto baixo, ó. Por trás da flor, então, fica assim, 4 correntinhas, ó. Uma alcinha, tá vendo? Fiz aqui um ponto baixo no meu primeiro ponto baixo depois da flor. Eu faço 4 correntinhas, 2, 3 e 4. Pulo 2 pontos, 1 ponto baixo. 4 correntinhas, pulo 1 ponto, no próximo 1 ponto baixo. 4 correntinhas, pulo 2 pontos, no próximo 1 ponto baixo. 4 correntinhas, 1, 2, 3 e 4. Venho, ó, no meu primeiro ponto baixo, depois da flor, e faço um ponto baixo. 4 correntinhas. Vou pular 2 pontos baixos, e no próximo, um ponto baixo. 4 correntinhas. Pulo um ponto baixo, e no próximo, um ponto baixo. 4 correntinhas. Pulo 2 pontos baixos e no próximo, meu último aqui antes da flor, um ponto baixo. E vai ficando assim, 3 argolinhas entre uma flor e outra. E atrás da minha flor também tem uma argolinha, né? 4 correntinhas. Ó, vai dar um total de 19, tá? 19 argolinhas até chegar no final. 2, 3, 4, eu vou fazer ela com vocês, tá? Venho depois da flor, no meu primeiro ponto baixo, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas, pulo 2 pontos, no próximo, 1 ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas, pulo 1 ponto, no próximo, 1 ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas, pulo 2 pontos e no próximo, 1 ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas, passo por trás da flor e venho cá no meu primeiro ponto baixo depois da florzinha. Um ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Pulo 2 pontos. No próximo, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Pulo 1 ponto. No próximo, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Pulo 2 pontos. No próximo, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Passo por trás da minha última flor. No próximo ponto, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas, pulo 2 pontos, no próximo, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas, pulo 1 ponto e no próximo, um ponto baixo. E assim a gente finalizou a nossa primeira carreira na parte branca, que ela é formada por argolinhas, tá? Entre uma flor e outra, a gente tem 3 argolinhas e atrás de cada florzinha, uma argolinha, tá? As 3 argolinhas, uma eu pulei 2 pontos, uma 1, uma 2. Uma, dois, uma, um, uma, dois, tá? E deu certinho. Agora, vamos iniciar a nossa segunda carreira, tá? Vamos contar a partida branca, a segunda carreira. Então, vou subir aqui 3 correntinhas para ser um ponto alto. Vira. Dentro de cada argolinha dessa, eu vou trabalhar um ponto alto. 2 correntinhas e um ponto alto. Para passar para a próxima, eu vou fazer uma correntinha, tá? E vem, ó, um ponto alto. 2 correntinhas e um ponto alto. Para passar para a próxima, eu faço uma correntinha. E vou fazer assim até chegar no final. Em cada alcinha, um ponto alto, 2 correntinhas e um ponto alto. Vai passar para a próxima argolinha, faz uma correntinha. Um ponto alto, 2 correntinhas, um ponto alto. Vai passar para a próxima, uma correntinha, tá? Nós vamos fazer assim até chegar no final da nossa carreira e eu volto pra gente dar início à nossa terceira carreira juntos, tá? Um ponto alto, 2 correntinhas, um ponto alto. Vai passar para a próxima, uma correntinha. Ó, e vai seguindo até o final. Vai ficando assim, ó. Dentro de cada argolinha, um ponto alto, 2 correntinhas, um ponto alto. Entre um leque, um vizinho e outro, uma correntinha de espaço, tá? Então, finalize a sua carreira que a gente já volta. Cheguei, meus amores, aqui no final e ela fica assim, tá? Parece que tá embabadando, mas não tá não. É pra receber as próximas carreiras, fica assim mesmo, tá? Ó. Aqui eu vou fazer. Fiz aqui o meu último vizinho. Em cima do meu ponto baixo, que é no cantinho, eu faço um ponto alto, tá?
Vou subir três correntinhas, que é meu ponto alto, vira. Dentro deste vizinho, nós vamos trabalhar o vizinho. Um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Agora, não faço correntinha de espaço, já passo para dentro do próximo e eu vou trabalhar dois pontos altos, um, dois, duas correntinhas e dois pontos altos. Sem correntinha de espaço, eu passo para o próximo, ó, e faço um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Sem correntinha, eu passo para o próximo, faço dois pontos altos, um e dois, duas correntinhas e dois pontos altos, um e dois. Passa para o próximo, um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Passa para o próximo, dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Resumindo aqui na nossa terceira carreira, a gente vai fazer assim, ó. Uma vez, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto. Outra vez, dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Vai ficando assim, ó. Vendo? Uma vez, um lequezinho de dois pontos, duas correntinhas, dois pontos. Uma vez, o vizinho. Um ponto alto, duas correntinhas, ponto alto. Lequezinho, vizinho, lequezinho, vizinho, lequezinho, vizinho, lequezinho. Assim a gente vai até o final. Chegando no final, a gente vai finalizar com o vizinho. Aqui a gente iniciou com o vizinho. Um ponto alto, duas correntinhas, né? Ó, aqui eu fiz dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. No próximo, um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Gente, essa saia é gostosa de fazer. Ela é fácil, fica muito bonita. E você pode fazer elas de outras cores, tá? Pra estar utilizando aí o ano inteirinho. É uma flor assim bem bonita, que dá pra usar o ano inteiro, tá? Então, vou finalizar aqui minha terceira carreira. E na quarta carreira eu volto já pra gente iniciar a sequência, tá? Que essa parte de baixo aqui da nossa saia é só repetição, tá? É os mesmos pontos repetidas carreiras. Então, vou finalizar aqui minha terceira carreira, tá? Ó, uma vez lequezinho, uma vez vizinho. Chegando no final, volto com vocês pra mostrar como que ficou e iniciar a nossa próxima sequência. Cheguei, meus amores, ao final da nossa terceira carreira. Lembrando que a gente está contando, né, a partir das argolinhas aqui, que é a nossa primeira carreira. Então, tem as argolinhas como a primeira, meus vizinhos como a segunda e agora aqui a terceira. Então, finalizei aqui minha terceira carreira, fiz aqui o meu último vizinho. Vou vir aqui no meu último ponto alto aqui do cantinho e faço um ponto alto. Vamos iniciar nossa quarta carreira. Uma, duas, três correntinhas, vira. E a gente continua aqui na quarta carreira com o vizinho, um ponto alto, duas correntinhas, ponto alto, e leque sobre leque, vizinho sobre vizinho, leque sobre leque. Então, aqui dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Um, dois, ó, no vizinho, um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. No lequezinho, dois pontos altos, um, dois, duas correntinhas e dois pontos altos. Um e dois. Ó, e assim a gente vai fazer mais cinco carreiras, tá? Já tenho uma aqui, uma, duas, três, minha terceira, minha quarta carreira, tá? Assim, a gente vai ficar com seis carreiras. Eu estou na uma, duas, três, quatro, tá? Nós estamos na quarta, então, nós vamos finalizar a quarta e fazer mais uma, duas, três, quatro, tá? Nós estamos na quarta e vamos fazer mais quatro assim. A gente finaliza essa e faz mais quatro, totalizando oito carreiras, tá bom? Vizinho sobre vizinho, leque sobre leque. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Um, dois, tá? Então, vou finalizar aqui minhas oito carreiras. Chegando ao final da minha oitava carreira, eu volto pra mostrar pra vocês como que ficou e fazer a nona carreira, que é diferente, tá? Ó, vai ficando assim. Olha só, meus amores. Tenho aqui, ó, primeira carreira, as argolinhas. Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito carreiras. As minhas últimas seis carreiras, elas têm lequezinho e vizinho, ó. Uma vez vizinho, uma vez lequezinho, tá? Dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto. Ficou assim, tá?
tá? Oito carreirinhas contando a partir das argolinhas aqui. Agora, minha última carreira, que eu vou fazer meu último ponto alto que desmanchou, aqui no último pontinho. Eu vou subir três correntinhas, que é meu primeiro ponto alto, vira. Agora, dentro do meu vizinho, vou colocar também dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Onde eu já tinha dois pontos altos, eu permaneço, né? O meu lequezinho, dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. A diferença é que agora nos vizinhos também é lequezinhos de dois pontos altos, ó. No vizinho, dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Vou fazer isso até chegar no final da carreira, tá? Essa é a nossa última carreira aqui no branco. Aí, se tu quiser fazer ela maior, tá? E tu vai, pode acrescentar aqui. Você pode fazer aí mais uma, duas carreirinhas de repetição, de leque sobre leque, tá? A partir dessa carreira aqui. Aí, a próxima leque sobre leque. E a próxima leque sobre leque. Quantas carreiras você quiser, aumentar, tá bom? Aí, você pode aumentar o tamanho dela, que não vai alterar o resultado final, não, tá? O biquinho final. Mas é isso, gente. Eu vou fazer então aqui minha carreira até chegar no final, leque sobre leque, que é dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos, e nos vizinhos também é dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Olha só, finalizei. Lembrando que ela finaliza aqui pelo verso, tá? Essa última carreira aqui, finalizei pelo verso. Mas como eu disse, se você quiser fazer mais uma carreira para finalizar pela parte da frente, pode fazer, tá? Só repetir leque sobre leque, tá bom? Aqui eu faço uma correntinha, puxo e corto o meu fio, e agora eu vou trabalhar com o verde, que é o mesmo verde bandeira que eu usei aqui em cima. Vou começar com um ponto baixo, então vou dar aqui uma laçadinha inicial. Ó, minha laçadinha. Vou vir aqui onde eu finalizei, já vou prendendo os dois fiozinhos, tanto o verde como o branco. Vou fazer um ponto baixo em cima deste ponto alto aqui. Ó, um ponto baixo. Vou fazer duas correntinhas. E vou vir aqui dentro deste meu lequezinho, faço um ponto baixo. Faço uma, duas, três correntinhas. Vou vir no meu próximo leque e vou trabalhar três pontos altos. Três correntinhas e três pontos altos. Ó, fiz aqui o meu lequezinho, faço três correntinhas e vou descer no próximo leque com um ponto baixo, ó. Três correntinhas e no próximo vou repetir meu leque. Três pontos altos, dois, três, três correntinhas e três pontos altos. Um, dois, três. Ó, fiz aqui o meu lequezinho, faço três correntinhas, vendo meu próximo leque, faço um ponto baixo. Três correntinhas e no próximo o meu lequezinho, três pontos altos. Três correntinhas e três pontos altos. Fiz aqui o meu leque, faço três correntinhas, venho no próximo um ponto baixo, três correntinhas e no próximo o meu leque. E assim a gente vai fazer até chegar no final da nossa carreira. Chegando no final, eu venho pra gente finalizar juntos e iniciar com vermelho, tá? Vai ficando assim, ó. Bem bonitinho, lequezinho de três pontos altos. Aqui eu fiz um ponto baixo, duas correntinhas, prendi dentro do primeiro lequezinho com um ponto baixo. Três correntinhas, o leque. Três pontos altos, três correntinhas, três pontos altos. Três correntinhas, ponto baixo, três correntinhas, leque. Três correntinhas, ponto baixo, três correntinhas, leque. Chegando no final, eu volto pra gente finalizar juntos e iniciar nossa última carreira com o vermelho. Olha só, cheguei ao final, tá? Da carreira. E agora, ó, fiz aqui meu
ponto baixo, tá? No meu último lequezinho. Vou fazer aqui duas correntinhas e vou fazer cá no meu último ponto alto, um ponto baixo. Faço uma correntinha, puxo e corto o meu fio. E agora a gente vai trabalhar com o vermelho, o acabamento da nossa saia. Com o vermelho, eu vou dar aqui minha laçadinha inicial, porque também vou começar com um ponto baixo. Eu venho aqui, ó, cá no início, onde eu comecei com o verde. Em cima do meu ponto baixo, eu vou prender o meu fio com um ponto baixo. Já vou dobrar essa pontinha aqui, porque eu já vou arrematar essas pontas aqui atrás também. Então, ó, fiz aqui o meu ponto baixo. Duas correntinhas. No meu ponto baixo, um ponto baixo. Duas correntinhas. E agora, eu vou fazer um ponto baixo em cima desse primeiro ponto baixo, desse primeiro ponto alto aqui do leque, assim. Laçada na agulha, eu vou entrar aqui dentro, vou fazer um ponto alto. Três correntinhas. Vou pegar o meu ponto, ó, por aqui e fazer um ponto baixo, ó, fazer um ponto picô. Novamente, entro aqui dentro um ponto alto. Três correntinhas. Vou fazer um ponto, ó, pegando por baixo do meu ponto alto, um ponto baixo, fazendo um ponto picô. Meu terceiro ponto alto serão cinco, três correntinhas, um ponto baixo, formando ponto picô. Meu quarto ponto alto, três correntinhas, um ponto baixo, pegando por trás do ponto, formando ponto picô. E o meu quinto ponto alto, três correntinhas. E faço um ponto baixo, ó, formando o meu ponto picô. Então, tenho aqui dentro cinco pontos altos, cinco picôzinhos, tá? Vou vir fazer um ponto baixo em cima do meu terceiro ponto aqui, ó, do leque. Então, no primeiro e no último ponto do leque, a gente tem um ponto baixo, ó, tá? Do vermelho. Faço duas correntinhas e vou descer cá no meu ponto baixo, um ponto baixo. Duas correntinhas no meu primeiro ponto alto, um ponto baixo. Já entro dentro do leque fazendo os meus cinco pontos altos com picô. Fiz um ponto alto, três correntinhas, faço um ponto baixo pegando aqui por trás do ponto. O meu segundo ponto alto, três correntinhas, faço um ponto baixo pegando aqui por trás do ponto. O meu terceiro ponto alto, três correntinhas e o meu terceiro ponto baixo formando ponto picô por trás do ponto. Meu quarto ponto alto, três correntinhas, um ponto baixo, ó, formando o meu quarto ponto picô, e o meu quinto ponto alto. Três correntinhas e um ponto baixo, pegando por trás do ponto, formando o meu quinto picôzinho. Fica assim. Vou fazer um ponto baixo em cima do meu último ponto aqui do leque, ó, do verde. Ó. Fiz aqui o ponto baixo, duas correntinhas, venho cá no meu ponto baixo, um ponto baixo. Duas correntinhas, vem cá no meu primeiro ponto alto, um ponto baixo. E olha como que vai ficando. Bem esticadinho, bem bonitinho, ó. Mas se o seu, você vê que ficou puxando, pode colocar três correntinhas aqui, não tem problema, tá? O meu eu coloquei duas porque ficou bem justinho mesmo, bem top. Fiz aqui meu ponto baixo em cima do ponto, a gente já entra dentro do leque, que é cinco pontos altos, cinco picôzinhos. Fiz o primeiro? Três correntinhas, faz o ponto baixo pegando por baixo do ponto. O segundo ponto alto, três correntinhas, o ponto baixo pegando por baixo do ponto. O terceiro ponto alto, três correntinhas, um ponto baixo pegando por baixo do ponto. O quarto ponto alto, três correntinhas, um ponto baixo pegando por baixo do ponto. O meu quinto ponto alto, três correntinhas, um ponto baixo pegando por trás do ponto, formando aqui o meu quinto picôzinho. Fez aqui os cinco pontos altos, cinco picôzinhos, faz o ponto baixo cá no último ponto, ó. Fiz aqui o ponto baixo, faço duas correntinhas, no meu ponto baixo, um ponto baixo, duas correntinhas, no primeiro ponto do leque, um ponto baixo, e já entra cá dentro, cinco pontos altos, cinco picôzinhos, como a gente fez aqui nesses outros três. Gente, tá bem fácil, tá? Tá bem facinho, ó. Dá pra vocês fazer. Sentiu alguma dúvida, tá? Ficou com alguma dúvida, perdeu alguma parte? Volta um pouquinho o vídeo, porque tá bem explicadinho.
tá? Você vai conseguir fazer, tá bom? Vou finalizar minha carreira e volto para finalizar junto com vocês e já colocar as pérolas, tá? Nas nossas florzinhas. Gente, olha só, cheguei aqui no final, tá? Fiz aqui meu ponto baixo em cima do ponto alto. Aí eu faço duas correntinhas, desço aqui no ponto baixo, um ponto baixo, duas correntinhas, no último ponto baixo, um ponto baixo. Aqui eu faço uma correntinha, puxo e corto o fio. Gente, hoje foi uma luta gravar essa videoaula. Tá? Eu passei a manhã inteirinha. Gente, ela é muito fácil de fazer, muito fácil de gravar também, sabe? Bem rápido. Mas eu passei a manhã inteirinha gravando essa videoaula aqui. Porque o meu vizinho está mexendo com a reforma dele ali. Então, quando ele parava de fazer barulho, é que eu vinha gravar. E agora que eu cheguei no final, que eu sempre faço essa parte, né? Do passo a passo, e depois eu vou lá e gravo a introdução, que é mostrando o início do vídeo, né? Eu gravo a parte do início do vídeo. Gente, chegou um monte de trator, de maquinário aqui na rua de casa, pra mexer na rua. Já jogaram um monte de brita ali na frente já, e até agora não tava assim, o barulho tava relevado, sabe? Mas na hora que vinha aquele rolinho lá que sai amassando tudo, aquela brita ali, meu Deus. E ele já chegou, ó. Ah, mas vamos ver se a gente... Olha isso, gente. É luta, tá de luta, meu povo. Você chegou até aqui, já deixa aí o seu like aí. Porque é tão cansativo, sabe? A gente se estressa com isso. Que a gente acorda cedo para poder trabalhar, sabe? E acaba que não dá certo, é uma coisa, é outra. Então deixa aí um like aí para me deixar mais feliz, tá? Mais animada. Que apesar das dificuldades que é para gravar, vocês estão aqui, né? Nos ajudando. Agora vamos colocar as pérolas, né? Bora ver se eu consigo com esse barulho aí. Meus amores, eu comecei a colocar aqui, mas aí o rolinho sumiu para lá e eu vou aproveitar que ele foi para lá para me mostrar para vocês como que eu faço, tá? Peguei aqui um pedacinho de fio, tá? Eu passo aqui minha pérola. Ó. Vou pegar aqui, ó, o miolinho da minha flor, desse lado aqui assim, ó. Vai ter o embaixo do ponto, ó, bem aqui. Do ladinho do furinho, tá vendo? Bem aqui, vou sair. Aí vou puxar uma dessas pontas aqui para trás do fiozinho da pérola. Puxo, fica para trás uma ponta e do outro lado, ó, vou vir com a minha agulha cá por trás e vou sair bem aqui, ó. Do ladinho, ó, embaixo do ponto baixíssimo, do ponto baixo que a gente tem aqui no cantinho, ó. Tá vendo? Do lado do furinho. Voltou o rolinho. Puxo cá pra trás. As duas pontas. Puxei aqui, eu dou dois nozinhos. Tá? Ó. Fica assim. Deixa bem firmezinho. Vou fazer mais uma vez, ó, um pedacinho. Passo minha pérola. Ó. Deixa aqui, vou pegar aqui, ó, do lado do furinho que tá todos os pontos baixíssimos, ó. Bem aqui no cantinho, você vai colocar a sua agulha, qualquer lugarzinho aqui, tá? Eu tô colocando aqui, ó, bem aqui. Tá? Aí puxa uma pontinha lá para trás. Tô fazendo isso com o próprio fio aqui. Gente, você pode costurar com uma agulha, agulha de tapeceiro, tá? Pode ser costurado também. Eu tô usando aqui a própria agulha, né? Ó. Puxei as duas pontinhas aqui para trás. Eu dou dois nozinhos. Bem firme. Aí eu posso cortar já esses excessos que eu já coloquei aqui. Já coloquei quatro, né? Falta duas. Corta aqui os excessos, ó. E queima, ó.
E assim a gente vai fazer com todas as outras, tá? Que eu já preguei, ó. Vou pregar as outras duas pra gente finalizar. Meus amores, finalizei a nossa saia, tá? Agora a gente vai ajeitando ela aqui, as pétalas. Por isso que é bom a gente emendar elas aqui, ó. Porque elas, tá? Elas dão uma dobradinha. A gente, ficou uma graça, bem fácil de fazer. Ela é rápida para fazer, tá? E ficou, olha, bem esticadinha, bem bonitinha, tá? Já arrematei todos os fios. Está perfeita e eu espero muito que vocês tenham gostado, tá? Não esqueça de deixar aí o seu like, seu comentário, tá? Se você for fazer da mesma cor ou não, eu quero ver o seu trabalho também. Por isso, me siga lá no Instagram, me marca lá no Instagram. Tem o mesmo nome aqui do canal, Renata Chaves Artes, tá? Quero acompanhar o seu trabalho também. Ou pelo Facebook também, na nossa página Renata Chaves. Se você ainda não segue a nossa página, o link vai estar na descrição do vídeo. Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? E até a próxima. Tchau!